peço aos atletas medalhados nas provas dos 50 metros costas femininos, 200 metros mariposa e 50 metros livres, o favor de se deslocarem à câmara de chamada. Peço o favor aos atletas medalhados o favor de se deslocarem para a zona do pódio. Os atletas medalhados nas provas dos 50 metros costas, 200 metros mariposa e 50 metros livres, o favor de se deslocarem ao pódio. Vamos então agora dar início à cerimónia protocolar da entrega de medalhas. Para entregar as medalhas temos então o Sr. Secretário de Estado da Juventude e do Desporto, o Dr. João Paulo Correia. O Diretor Regional do Desporto, David Gomes. O Presidente da Federação Portuguesa de Natação, António Silva. E o Vice-Presidente da Federação Portuguesa de Natação, Rui Sardinha. Peço aos atletas medalhados o favor de se deslocarem à zona do pódio. Na prova dos 50 metros costas femininos, com o terceiro lugar do Galitos Presimar, Carolina Fernandes. No segundo lugar do Natação de Lisboa, com o tempo 29.87, Catarina Mestre. E campeã do Open com o tempo com mínimo para o Campeonato da Europa sub-23, Rafaela Azevedo, com o tempo de 28.56.
Uma salva de palmas para as nossas atletas. Na categoria de juvenis, com o terceiro lugar do Clube Náutico de Leiria, Beatriz Belo Clara, com o tempo 31.97. No segundo lugar do Torres Novas, com o tempo 31.90, Rafaela Mendes. E a campeã nacional juvenil do Juventude Atlântico, com o tempo 31.27, Vera Gonçalves. Uma salva de palmas para as nossas atletas medalhadas. E a campeã nacional absoluta, Rafaela Gomes Azevedo, do Algés, com o tempo 28.56. Vamos então agora proceder à entrega de medalhas dos 50 metros costas masculinos na categoria de Open, com o terceiro lugar o atleta do Benfica, Diogo Santos Costa, com o tempo 26.16. No segundo lugar, do Lausanne Natação FAPEL, com o tempo 25.63, Gabriel Lopes. E o campeão nacional Open, João Nogueira Costa, do Vitória de Guimarães, com o tempo 25.55. Uma salva de palmas para os nossos atletas medalhados. E agora o campeão nacional absoluto do Vitória de Guimarães, João Costa Nogueira.
Uma salva de palmas para o João, João Costa. Na categoria de juvenis, no terceiro lugar, o atleta do Famalicão, Tiago Mendes Costa, com o tempo 28.54. No segundo lugar, do Clube Nacional de Natação, com o tempo 28.43, Afonso Freitas. E no primeiro lugar, com o novo recorde nacional na categoria de juvenis A, do Natação da Maia, Gonçalo Azevedo. Uma salva de palmas para os nossos atletas medalhados. Na prova dos 200 metros mariposa femininos na categoria Open, com o terceiro lugar do Naval do Funchal, Maria Peçanha, com o tempo 2.13.39. No segundo lugar do Lausanne Natação FAPEL e mínimo para os campeonatos da Europa, sub-23, Inês Henriques, com o tempo 2.12.13. E a campeã do Open, com o tempo 2.10.87, do Vila Condense, Ana Catarina Monteiro. Uma salva de palmas para as nossas atletas medalhadas. E agora a nossa campeã nacional absoluta do Clube Vila Condense, Ana Catarina Monteiro. Uma salva de palmas para Ana Catarina. Na categoria de juvenis, no terceiro lugar do Búzios de Corujo, com o tempo 2.31.84, Catarina Lopes. No segundo lugar do Galitos Bresimar, com o tempo 2.30.33, Maria Paixão. E a campeã nacional juvenil do Futebol Clube do Porto, com o tempo 2.29.10, Leonor Carvalho Soares. Uma salva de palmas para as nossas atletas.
Nos 200 metros, mariposa masculino na categoria Open. No terceiro lugar, Porfírio Braga Nunes, do Futebol Clube do Porto, com o tempo 2:2:00. No segundo lugar, do Benfica, com o tempo 2:1:49, Henrique Gomes Silva. E no primeiro lugar, do Futebol Clube do Porto, com o tempo de 1:59:68 e mínimo para os campeonatos da Europa, sub-23, Kevin Aspenesse. Uma salva de palmas para os nossos atletas medalhados. E o nosso campeão nacional absoluto do Futebol Clube do Porto, Kevin Aspenesse. Uma salva de palmas para o Kevin. Nos 200 metros mariposa masculinos na categoria de juvenil, no terceiro lugar do Futebol Clube do Porto, Francisco Martelo, com o tempo 2:15:12. No segundo lugar do Benfica, com o tempo 2:12:86, Francisco Perloiro. E no primeiro lugar, o campeão nacional juvenil, com o tempo 2:12:47, do FAF, António Costa. Uma salva de palmas para os nossos atletas medalhados. Passando agora à prova número 7, os 50 metros livres femininos. No terceiro lugar, na categoria de Open, com o tempo 26:65, do Galitos Presimar, Carolina Fernandes. No segundo lugar, do Foca Quinta da Lixa, com o tempo 26:05, Francisca Martins. E no primeiro lugar, com o tempo 25:25 e o novo recorde nacional da Escola Desportiva de Viana, Ana Pinho Rodrigues. Uma salva de palmas para as nossas atletas dos 50 metros livres. E a campeã nacional na categoria de absoluto, Ana Pinho Rodrigues. Uma salva de palmas para Ana Pinho Rodrigues. Na categoria de juvenis, no terceiro lugar do ginásio de Vila Real, com o tempo 27:92, Leonor Silva.
também do ginásio de Vila Real, com o tempo 27.88, Maria Pereira. E a campeã nacional juvenil do Loutano Loulé Conselho, com o tempo 27.86, Carlota Boleixa. Uma salva de palmas para as nossas atletas. E agora passando à prova número 8, os 50 metros livres masculinos, na categoria de Open, no terceiro lugar do Vitória de Guimarães, com o tempo de 22.09, Andriy Govorov. No segundo lugar do Benfica, com o tempo 22.02, Diogo Matos Ribeiro. E na pista, no primeiro lugar, com o tempo de 21.97 e mínimos para o Campeonato do Mundo, também do Benfica, Miguel Duarte Nascimento. Uma salva de palmas para os nossos atletas medalhados nos 50 metros livres. E o campeão nacional absoluto do Sport Lisboa e Benfica, Miguel Duarte Nascimento. Uma salva de palmas para o Miguel. Na categoria de juvenis, com o terceiro lugar do Natação da Maia, com o tempo de 25.06, Gonçalo Azevedo. No segundo lugar, com o tempo de 25.05, Física Torres Vedras, André Ramos. E o campeão nacional juvenil, com o tempo de 24.83, do Clube de Rio Maior, Alexandre Morari. Uma salva de palmas para os nossos atletas medalhados nos 50 metros livres. Vamos então agora dar seguimento à nossa competição com a prova masculina da estafeta de 4x200 metros livres nesta única série.